dance, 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 dance. Que bello! Tá? Dance, dance, dance. Amore. Thomas. Amore, Thomas. Tá? Então, vem desse lado, vem cá. Vem desse lado aqui. Vem cá segurar pra eu poder dar pra ele. Vem desse lado, pai. Calma, pera. Dance, dance, dance. Tá. Tá, Thomas. Né? Thomas. Thomas, agora tu tá lá. Vem cá. Dance, dance, dance. Vai metendo na prima que eu faço. Thomas, Thomas. Vem cá, Gabi, olha, ele tá distraindo com você. Vem cá brincar com ele. Não, não, não. Não, não. É dance, dance, dance. 03, 07, dance, dance. É dance, dance, dance. 03, 07, 07. Dance, dance, dance. Amore. E...